Chegou, Edisângela chegou também. Boa tarde, Edisângela. Nossa, tô suando. Gente, eu liguei o ventilador aqui. E aqui tá querendo começar a chover. Alexandre, ou Alexandre, não sei. Ah, é tu, é? Oxi, é meu filho. Que fez esse? Sei lá, que eu tava pensando que eu tava fazendo um jogo. Tá bom. Então tá bom, gente. Boa tarde. Aí, a Edi. As duas Edi estão aqui. A Edi Amaral e a Edisângela. Vou mostrar aqui pra vocês. Enquanto isso, né? O que eu fiz. Ai, gente, sabe o que eu esqueci? As alianças. Ô, Daniel. Lá em cima do... lá na loja da mãe, no balcão, tem a caixinha das alianças. Traz aquela caixinha pra mim. Tem duas alianças que eu preciso pegar lá dentro. Chama lá enquanto isso, ó. Eu fiz esse centro de mesa aqui, tá? Esse foi o meu teste, na realidade, né, gente? Foi um teste que eu fiz. E o molde eu já deixei aqui na página pra vocês, do que eu criei, né? E... deixa eu catar aqui duas alianças aqui. E deixei um molde aqui, mas eu vou mostrar pra vocês enquanto isso. Ó. Esse aqui é o molde, tá? Ó, a rosa. Somos rápida, né? Nossa, graças a Deus, ainda bem. Fiquei preocupada. Esse Alexandre que tá aqui é meu filho, gente. Não sei nem como que ele criou esse Facebook aí. Pirata. Mas é ele. Aqui a nota musical. Janete, boa tarde, Janete. O molde tá aqui na página, tá bom, gente? Rafaela Passos, boa tarde, obrigado. Quem for chegando, tá compartilhando, manda nos grupos do WhatsApp, me ajuda aí, gente, por favor. Então, gente, o tema é bem diferente. Deise, a Deise chegou, hein? Boa tarde, Deise. O tema hoje é bem diferente, assim, do que eu tô acostumada, né? Referente a coisa de casamento. E os noivos, eles tocam e cantam, né? Então, quando a... ah, Floraque! Boa tarde, Floraque! Aí, quando a Suzana, né, me chamou pra fazer essa live, eu falei, ai, meu Deus, não tava nem sabendo o que eu ia fazer, né? Mas, desde já, eu quero agradecer aqui a Suzana pelo convite, né? Muito obrigada. Vira e mexe, eu tô fazendo live aqui pra eles, né? Então, fico feliz. Ah, gostou, Célia, da minha tiara? Minha tiara, então, essa tiara aqui, gente, é porque, como o tema era de casamento, né, amor, né, paixão e tal, então eu lembrei que eu tinha feito ela pra carnaval, aí eu resolvi colocar ela, né, combinou até com a minha roupa. E aí, ó, então, gente, deixa eu me apresentar, né, tem gente, aqui, embora que a maioria me conhece, mas meu nome é Kelly, né, alguns me conhecem como Artes Lorena, meu canal no YouTube é Artes Lorenas 2, né? Meu Facebook é Artes Lorenas 2, meu Instagram é Artes Lorenas 2 oficial, tá? Então, se você não me segue, me segue aqui no Facebook, Artes Lorenas. E lá no Instagram... ah, que é... gostou, né, por aqui, ó? Eu vou ensinar... tenho ela já no canal, mas vou fazer uma reedição nova dela também, tá bom? E... esqueci que eu tava falando. Ah, então, meu canal Artes Lorenas 2, no Facebook Artes Lorenas 2, no Instagram arroba Artes Lorenas 2 oficial, tá bom? Vai estar linkado aqui também na descrição desse vídeo. Lembrando que o molde, gente, tá aqui na página da Suzana, tá? Ó, esse molde que nós vamos usar. Sandra Milena, boa tarde. Boa tarde, Sandra da Colômbia. Um beijo pra Colômbia. Gente, eu vou fazer isso aqui, ó. Só que... isso aqui eu fiz de teste, né? Foi o que eu planejei na minha cabeça, porque falaram que os músicos tocam, né? E cantam. Ah, minha tiara, todo mundo gosta da tiara, né? Aí eu resolvi fazer isso aqui. Foi o que veio na minha cabeça. E aqui é pra colocar as alianças, né? Eu não sou expert nisso, né, gente? Ó. Isso aqui era pra colocar as alianças, tá bom? Então você pode usar como centro de mesa, como lembrancinha, né? Só que eu achei que tava muito simples, né? Embora tava assim, mas pra mim, Kelly, né? Aí, o que que eu fiz? Resolvi fazer um botãozinho e resolvi fazer mais uma rosinha. Por quê? Eu vou querer colocar eles aqui assim, ó. Esse daqui eu fiz pra colocar esse na nossa live que tá aqui, tá? Então, eu vou colocar eles assim, ó. Nesse que a gente vai montar agora, ó. Tá? Tá?
Então, deixa eu ver aqui pra gente começar. Acho que já deu 8 minutos que eu comecei. Então, é isso que a gente vai fazer, tá bom, gente? Espero que vocês gostem. Daqui a pouco, quando passar mais um tempinho, eu mostro de novo pra vocês. Baianinha, boa tarde. A Baianinha tem um canal aqui no Facebook. Facebook não, no YouTube. E a Edi também tem um canal no YouTube, Edi Amaral Artes. A Edisângela é Edi Artes, tá? E a Baianinha, eu sempre esqueço o nome do canal dela, mas acho que é Roseli Arte. Depois fala aí pra mim aí nos comentários, Baianinha, se é Roseli Arte. Na Kelly chegou também. Dilma Gomes, boa tarde. Boa tarde, gente. Vamos começar com esse mosquitinho aqui. Tá vendo isso aqui, ó? Ó, é um mosquitinho de EVA, tá bom? Ó, meu filho tá falando, mãe, eu também tenho um canal, ele tá aqui, gente. Esse Alexandre Atlas aqui, que nem sei que acha esse nome, é esse que ele arranjou, é o meu filho. Gente, então, esse aqui, ó, é monofio de vassoura, é aqueles monofio de vassoura, tá? Eu só peguei um aqui pra mostrar pra vocês como que eu fiz. Ó, você arranca da vassoura. Eu acho que... Vocês falem pra mim aí se a imagem tá boa pra vocês, gente, porque eu tive que fechar tudo aqui, porque vai chover. Então, fechei a cozinha toda, então ficou mais escuro. Mesmo com 4 lâmpadas que tá aqui em cima de mim, eu tô achando que a imagem tá meio escura. Mas aí vocês me falam, tá bom? Ó, é esse monofio aqui. Só faltou o batom laranja. Que vi hoje cedo. Ah, aquele batom é do aplicativo. Todo mundo me pergunta do bendito do batom. Gente, aquele batom é aplicativo, Snapchat. O aplicativo. Jorge... Jorge, boa tarde, Jorge. Que gracinha internacional. Ai, que chique. Ó, vocês podem usar assim, né? Mas como eu vou usar pra fazer pistila, eu vou recortar. Tá ótimo, já deu um suquinho pras crianças. Jorge, eu nem te conto. Eu só tô só com o Daniel aqui. A minha mãe ia pra igreja, né? Como eu falei. Aí ela... Meu pai veio aqui, passou aqui. Aí eu tava comentando que ia ter live e tal. Ele nem tava sabendo. Ai, vontade de espirrar, gente do céu. Aí, falei pra ele, ele falou, as crianças vão pra casa? Eu falei, não, minha mãe vai pra igreja, não vai dar. Aí ele tá, ele deve ter falado pra ela alguma coisa. Aí quando eu fui olhar meu celular, ela mandou mensagem, arruma as crianças que eu vou levar eles pra igreja. Boa tarde, Betinha Gabriel. Boa tarde, Seide Chacon. Boa tarde. Aí ela levou a Vitória e a Poliana. Só deixou o Daniel aqui. Ó, então eu peguei o pistilo, gente, o monofio de vassoura. Vou fazer um ganchinho, tá? Ó. Fazer um ganchinho. Quem tá chegando, a gente vai fazer isso aqui, tá, gente? Ó. Um pouquinho mais melhorado, lógico, né? Isso aqui é só o primeiro molde que eu fiz, né? Mas eu vou dar mais uma melhoradinha aqui com vocês, tá? É um centro de mesa para casamento. Gostou da minha tiara? Sandra Milena também gostou. Francele Cunha, boa tarde. Então a gente fez isso aqui, tá? O ganchinho. Deixa eu só pegar meu pote, tá aqui. Como eu falo pra vocês, gente, geralmente eu sempre corto vários círculos de EVA, tá? E aqui já tá os meus pistilos, ó. Eu vou até tirar eles pra deixar aqui, porque eu vou precisar deles aqui, né? Então já vou tirar... E eu esqueci de deixar um pedacinho de EVA aqui, mas qualquer coisa eu pego aquele ali mesmo. Ó, nós vamos fazer esses mosquitinhos primeiro. Vou começar com eles, tá? Pra já matar essa aqui, essa explicação aqui pra vocês. Vou só tampar. Aí aqui, ó. Sandra Milena. Ah, parou ali. Aí aqui, peguei um círculozinho, vou enfiar aqui, ó. Fazer isso aqui. Eu fiz bastante, tá, gente? De vez em quando eu tô com paciência, eu ponho ali um filme pra assistir, sento ali com as crianças. Enquanto eu vou assistindo um filme, eu vou fazendo isso aqui. Né? É lógico que tem outras maneiras de fazer, né? Mas eu achei bem legal esse jeito aqui, viu? Ó, você pode fazer assim, deixar do jeito que tá. Eu tenho alergia, gente. Então, passou alguma coisa, algum cheiro de pó, alguma coisa, o meu nariz começou a coçar. Aí, o que, que eu vou fazer? Vou fazer assim, ó. Ou você pode fazer desse jeito. Aqui, ó. Ó.
Tá vendo? Ele vai ficar pequenininho. Você pode deixar só assim, tá? Só que eu... Não sei se vocês vão conseguir ver, né? Ó. Não vai dar muito pra ver. Lugia Bitecu, boa tarde. Rádio Nogueira, boa tarde. Cheguei, Lore. Amo seus trabalhos. Sou fã. Ah, obrigado, Rádio. Deus abençoe. Feliz te conhecer. Ó. Então, o que que eu vou fazer, gente? Eu peguei esse glitter aqui, ó, né? Aí, o que que eu fiz? Peguei um pouquinho de cola instantânea. Cola instantânea pra mim é bem mais rápido, né? Então, você vem aqui, ó, coloca aqui e pronto, né? É lógico que aqui na filmagem vocês não vão perceber direito, mas ele tá com brilhinho. Então, deu um charmó legal aqui pra fazer. Elis, boa tarde, Elis. Deus abençoe. Tá aqui Elis também. Então, ó, já fiz os mosquitinhos, tá vendo? Então, você vai fazer a quantidade que você quiser. Eu coloquei mais ou menos uns 20 mosquitinhos aqui. 20? Acho que 20 ou foi 30 mosquitinhos. Porque eu sou uma pessoa exagerada e eu gosto de coisa exagerada, ó. Tá vendo? Então, vamos começar com a nossa rosa. Tá? Eu vou fazendo aqui e vou explicando pra vocês. Ó, vou pegar os moldes aqui. E vou ligar o meu ferro. Quanto isso, né? Deixa eu ver se tá ligado no 220, tá? Um mosquitinho básico lindo. Rita Duarte, boa tarde, gente. Sou fã número 1 dela, meu filho falando. Ó, vocês vão precisar de 5 moldes. 5 recortes, né? Ó, 3 aqui eu já modelei e já pintei, tá? Esses 3. Esse eu já pintei. E esse aqui eu vou pintar com vocês, pra vocês saberem. Vou fazer uma folha e uma sépia com vocês também, tá? Então, esse aqui eu vou deixar aqui no cantinho. E aí, quem for chegando? Lurdinha, sou de Mariana, Minas Gerais. Olha aí, perto da Edir, hein? A Edir também é de Minas. E se eu não me engano, o Jorge também é de Minas, hein? Dá pra fazer um turnê aí e se conhecer todo mundo. Eu sou de São Paulo. Aí aqui, esse daqui a gente vai fazer daqui a pouco. E vou fazer a pintura, tá, gente? Deixa eu só pegar um papel aqui, pra mim não sujar minha mesa, porque ela é branca, essa madeira. E eu limpei ela hoje pra ela ficar mais branquinha ainda. Então, pra pintura, eu tô usando a tinta PVA vinho, tá? Pra escurecer mais esse EVA, tá? Pra ela ficar um tom mais marçal. Como tá aqui, ó. Tá bom? Esse aqui. Oba, vamos sim, vai ser um prazer. Ó, eu vou pintar com a esponjinha, tá? Tá conseguindo ver? Quem não estiver conseguindo ver direito, gente, só clicar do lado aí que vocês passam o passo comercial. Passa os comentários pro lado, tá bom? Ó, vou passar aqui, tá? Deixa eu pegar mais um, só pra me tirar o excesso, que eu exagerei aqui no bagulho. Pronto. E vou pintar aqui, ó, de cima pra baixo. Regi Nogueira, eu sou da Bahia, de Feira de Santana. Olha que legal, meu pai é baiano, meu pai é de... Gente, eu esqueci a cidade, eu sei que ele é da Bahia, mas esqueci. Ó, e vem assim, ó, esfumando só mais as bordas, tá, gente? De fora pra dentro aqui, ó, tá? Eu vou fazer aqui, então não vou conseguir ficar olhando muito aí agora. Mas daqui a pouco eu dou uma olhadinha aqui. Eu não sei se eu deixei o pano. Deixa um pano ali. Precaução. Né? Ai, de amarelo. Aí aqui, ó. Você vem pintando aqui, ó. De fora pra dentro, tá? Eu não tô chegando até o final. Tá, gente? Não tô chegando até o final. Porque eu quero, na verdade, mais a pintura aqui nas pontas, né? Até a metade da pétala, pra mim. Porque até porque a parte do meio não vai aparecer tanto. Então, o meu intuito aqui, ó, é deixar essa parte mais escura, tá bom? Então, você vai fazer isso dos dois lados. Então, vamos lá. Lembrando que você vai precisar de 5 pétalas dessa, tá, gente? 5 dessa.
As folhas aí vai ficar ao seu critério, quantas você vai usar. E a sépala vai depender se você vai fazer uma só, uma rosa só, ou vai fazer mais de uma, né? Como aqui eu já fiz duas, então eu vou fazer só uma aqui com vocês, tá? Ó, já fiz a pintura desse lado. Marilene Vieira, sou da Bahia também, Barra da Estiva. Jorge Ungaren, Nogueira, olha eu aqui. Também tô por aqui. Eita, Luciana Freira. Freire, que freira. Freire. Boa tarde, Luciana. Seja bem-vinda. Ah, gente, a Edila não vai conseguir ficar muito ativa porque ela tá costurando, tá? Então ela só deu um oi bem no comecinho da live, ela falou comigo. Ela tá com umas bastante encomenda lá, tá bom? Então não vai poder ficar muito comentando, mas ela tá de olho na live, tá bom? Então aqui eu já pintei, tá vendo? Já pintei, ó, né? Vou colocar aqui do lado. Eu vou fazer a parte da pintura primeiro, depois a gente passa pra parte da... pra parte da modelagem, tá bom? Deixa eu só tirar esse aqui, né? E vou pegar um outro. Cleide Alves, boa tarde, Cleide. Ah, Cleide tá aqui, gente. Felicidade. Ó, eu vou pegar a minha folha. Vocês estão vendo que a gente vai fazer tudo modelado à mão, né, gente? Então, geralmente eu gosto de fazer as nervuras da folha, tá? Vou fazer aqui pra vocês. Eu peguei um palito de churrasco bem fininho, ó. E eu venho aqui, ó. Eu marco duas vezes. E vou fazendo as nervuras com a mão. Né? Só pra dar um charme a mais na folha, porque eu acho que fica melhor do que você modelar só a folha sem nada. Sem nenhum risquinho aqui pra dar um charme, ó, na folha. Ó. Cesarina Gomes, muito feliz tarde, saudações da República Dominicana. Janete, olha minha amiga Bainha Nélia, seja bem-vinda. Edisângela. A galera do meu grupo tá aqui com você. Ah, obrigada, Edisângela. A Edisângela sempre me dá uma força. Edisângela, Jorge, Edi. Deus abençoe aí, tá, gente? Obrigadão por você estar aqui. Você sabe que é muito importante pra mim. Ó, já fiz isso. Aí eu vou pegar aqui, ó, a tesourinha pequenininha e vou dar uns piques bem aqui, ó. Ó. Pequeno, tá? Uns piques pequenos pra ficar tipo aqueles arrepiadinhos da folha mesmo. Vou fazer dos dois jeitos. Minha alergia atacou, não sei o que aconteceu aqui. Esse é o ventilador que tá ligado parado pra mim e tá coçando meu nariz. Ó. E vou fazer na sépala também, que era pra me ter adiantado, mas eu esqueci. Então vou ter que fazer aqui com vocês, vai ter jeito. Pera aí que a gente já... Eu já olho aí. Claudenildes Carvalho. Olha, tem um Carvalho também no nome. Carvalho é do meu esposo. Boa tarde, seja bem-vinda. Xene Alonso, boa tarde, seja bem-vinda. Quem for chegando... Deixe seus comentários, compartilha bastante, tá, gente? Lembrando que o molde tá aqui na página da Suzana, né? Agradeço a Suzana pelo convite, né? Vira e mexe, eu faço live aqui pra ela, né? Fiquei muito feliz, primeira live do ano, já comecei. E aqui, a Edi tá aqui, ó, agarradinha aqui, nem todo artesão tem uma amiga artesã internacional. Ah, é, não, você e o Jorge, fala sério. Jorge que me deu esse apelido, a Internacional. Fala sério, viu? Quem dera, né? Que fosse isso mesmo, mas... A gente tem que começar de pouco, né, gente? Sonhar é possível. Realizar também. Se a gente pode sonhar, a gente pode realizar, né? Ó, tô fazendo os piques aqui, por isso que eu tô... Eu tô meia... Meus netos também tem carvalho aí, tá vendo? O carvalho é do meu esposo. Eu acrescentei no meu nome. Ó, já fiz os picos. Deixa eu ver se eu fiz todo. Fiz, tá? Então, vamos pra parte da pintura das folhas. Senão a gente fala demais, eu falo demais e a gente não trabalha de menos, né? Vou pegar aqui esse papel. Acho que aqui vai ser como vai sujar. Cadê minha tinta verde? Ó. Quer levar arrumar a cozinha e vai me fazer companhia. Internacional e poética, eu adoro filosofia. Eu tô usando a tinta verde musgo, tá? Sonhar sempre, é lógico, gente.
Eu foi o que eu tava falando. Com quem que eu tava falando? Será que foi Kedinho? Eu converso muito com Kedinho, mas acho que foi Kedinho. Eu falo assim, meu, se a gente não desejar coisas boas pra gente, quem é que vai desejar? Então a gente tem que desejar coisas boas, né, gente? Nossa, essa tinta é tão boa. Ó, vou pintar com a tinta verde musgo, tá? Eu vou, geralmente eu gosto de pintar assim, ó, de cima pra baixo, porque como eu fiz esses arrepiadinhos da folha, então conforme você faz a pintura de cima pra baixo, automaticamente esses arrepiadinhos aqui, ó, tá vendo? Ele se destaca, ó. Então se você fazer assim, ó, ele não vai aparecer, né? Porque ele vai ficar grudadinho ali. Mas se você fizer ao contrário, de cima pra baixo, aí fica certinho aqui, ó, os arrepiadinhos aqui da nossa cepa. Eu vou pintar dos dois lados. Essa parte não vou pintar, chegar a pintar toda, porque essa parte aqui acho que eu vou deixar pra parte de dentro. Então, geralmente eu pinto só as pontinhas, tá? Agora vamos pra cá. Atacou mesmo, nossa, meu Deus. Ó, pinta aqui mesmo. Já pintei. De amarelo, nós, só nós que temos. Cepa linda, ó. Tá aqui, tá? E a folha a gente fez o arrepiadinho, tá vendo? Só que a gente vai pintar. Então é o que eu falei, pinta de cima pra baixo. Porque automaticamente, ó, você vai levantar os arrepiadinhos aqui, ó. Tá bom? Eu tô usando EVA verde musgo, esse EVA ele é bem fininho. Acho que ele é menos de 1,5, viu? Se não for 1,5, mas esse... Nossa, tá chovendo. Esse aqui é verde musgo. E a tinta aqui que eu tô usando, ela é verde musgo também. Ó. Então aqui eu já pintei, tá? Então já fizemos isso. Só vou fechar aqui, né? Porque eu não vou usar essa tinta mais. Ó, tudo indica que não vou usar mais ela. Nem a esponja, nem a tinta. Vou passar pra cá. Eu esqueci de deixar um pano molhado. Deixei um pano seco, né? Que eu sou uma pessoa muito inteligente. Aí, gente, vamos pra modelagem, tá bom? Vou explicar pra vocês como que eu fiz. Porque, ó, a gente vai usar 5, tá? Vamos usar 4 com esse detalhe nas pontas, tá bom? 4 aqui. E um a gente vai fazer pra fazer o botãozinho da nossa rosa. Então, presta atenção aqui, tá? Vou pegar meu ferro aqui. Meu bicho tá quente, que ele tá mó tempo. Quando eu tava falando, ele tava aquecendo. Cadê minha esponja? Peguei a esponja. Vou deixar aqui. Vou começar com essa aqui. Vou pegar um pincel. Isso aqui é só pra fazer um detalhezinho no meio aqui, tá? Ver se eu consigo aliviar um pouco a minha mesa aqui. Embora não tá parecendo tanto bagunça aí pra vocês. É mais os meus olhos aqui que tá incomodando. E como meu ventilador tá bem em cima de lá pra cá, então ainda tá pegando aqui um pouquinho. Ó, esse aqui eu vou fazer isso aqui, gente, ó. Você vai apertar as pontinhas, tá? Aqui eu vou ter que fazer um por um, até porque meu ventilador tá ligado. Então, automaticamente ele vai dar aquela esfriada básica no EVA rapidinho, né? Ó, mas você aperta, então ele vai ficar fininho. Ó, vai ficar fininho as pontinhas. Tá vendo? Aí eu aqueci aqui o meio, ó. Aqueci o meio, eu peguei a coisa do EVA do pincel e fiz só assim, ó. Pra dar uma afundadinha aqui, ó. Ó, só pra fazer esse movimentinho aqui no centro, tá? Essa daqui é pra fazer o nosso botão. Aí eu vou fazer o mesmo processo nessa. Só que não vou apertar. A gente agora vai modelar pra fazer a parte da nossa rosa, tá? Então, vou aquecer aqui. Ó, aqueci esse lado. Eu vou vir aqui e vou fazer isso aqui. Fazer isso aqui. Venho e faço isso, ó. Pra dar aquela arqueada, né, na pétala. Ó. Se você escutar o barulho, é a chuva que tá chovendo aqui, gente, ó. Meu esposo falou que ia chover e choveu mesmo. Ó. Vocês viram? Ó, automaticamente elas ficam assim. Aí eu vou aquecer aqui as pontinhas e vou fazer isso aqui, ó. Ó. Pouco, né, gente? Não precisa fazer muito.
né? Até porque cada pétala de rosa não é igual. Então você não precisa ficar fazer aquele negócio enrugadão demais, não, tá, gente? Eu não sou uma expert em rosa, gente. A gente aprende, né? A gente pega um pouco de um pouco de outro, cada um tem um jeito de montar, cada um tem um jeito de modelar, né? Tem gente que faz de outro jeito, então cada um tem seu jeito, né? Eu vou explicar do jeito que eu faço. E a minha ficou bonita, eu gostei. É que no vídeo não aparece como tá a cor, né? A cor tá tão bonita pessoalmente, mas no vídeo, ó, modelei, tá bom? Rafaela passa. Nossa, aqui em Sergipe tá um sol. Menina, aqui tá chovendo desde o ano novo. Acabou o ano novo, começou a chover. Só tá chovendo. O inverno, gente, eu vou contar pra vocês. O inverno, ele tá. O verão está num relacionamento abusivo, né? Porque o inverno tá trancando o verão dentro de casa e não quer deixar o verão sair, gente. Vocês não estão entendendo? Por isso que aqui não tem sol, só tem chuva. E aqui é região praiana, né? Baixada Santista. Mas não tem sol, gente. Só chove nessa terra. Ah, gente. Já aguardando isso aqui, ó. Então aqui só tá chovendo. Então agora, ó. Não sei se vocês vão escutar, mas tá chovendo. A folha, né, gente? Vocês nem estão me falando que eu esqueci de modelar a folha. Então aqui nossa folhinha, ó. Não tem muito frufru, não. Ó, só isso aqui que eu fiz. E isso aqui, ó. Tá? Não é, Maria, mas tá cheia de graça. Mas é, o inverno, ele tá prendendo o verão dentro de casa, gente. Ele não quer deixar o verão sair pra fora. É relacionamento abusivo isso. Tem que se libertar, liberta o verão. Ó. E a nossa sépala. Vou aquecer. Ó. Aqueci aqui. Eu gosto de fazer assim, ó. Dar esses... Tá esfregadinha, né? Aqui assim, ó. Só pra dar um charminho. Meu pé tá quente pra caramba. A chuva aqui deu uma trégua. Choveu também aqui desde o dia primeiro. É, nossa, gente. Só chovendo, né? Só fala sério, né? Ó. Bruna fez. Aqui está assim também. Tá chovendo aí, Bruna? Nossa, gente. A gente tá mofando já. Então agora vamos montar nossa rosa, hein? Vou tirar daqui. Deixa eu só averiguar se eu não preciso mais do ferro. Eu vou desligar ele. Porque do jeito que eu sou... Pra mim, me queimar dois tempos. Aí aqui, gente, ó. Vou começar a montar, tá? Bora compartilhar, hein? Mari Souza chegou. Bruna compartilha. Rafaela, Jorge, Lourdinha aí. Compartilha aí nos grupos, hein, gente? Eu peguei um palitinho de churrasco só pra me ajudar na montagem da rosa, tá? Eu vou fazer um furinho aqui. Porque eu acho mais fácil. Vou só encaixar ela aqui. Furar no meio fica mais prático aqui o negócio, né? E aqui também. Pronto. Eu vou pegar uma tira de EVA. Ó. Ó. Geralmente eu gosto de fazer isso aqui, tá? De esticar a tira, né? Ó. Pra gente fazer o nosso peãozinho da nossa rosa. Né? Tem gente que tem um peão de resina, tem gente que faz peão de resina. Peão com gesso, né? Tem gente que usa o peão de isopor, também pode, né, gente? Aí vai de cada um. Eu faço o que eu tenho. Ó, eu vou colar aqui. Já compartilhei. Isso aí, ajuda aí. Ó, vou fazer isso aqui, ó. Vou subindo e vou descendo. Ó. Não precisa ser muito grosso, eu não faço isso aqui muito grosso não, viu? Ó. Acho que aqui já tá bom. Vou passar cola e vou grudar ele aqui. A pessoa pinta a unha pra fazer live, esquece que vai mexer com tinta, né? Só eu mesmo. Pintei minha unha faz nem 2 horas. Pra ficar bonitinha na live. Olha a cor da unha da Terezinha. Verde e vermelho. Ó, gente, ó. Peãozinho, tá vendo? Tem, ó, praticamente 2 dedos de peão aqui, tá? 2 centímetros. Então a gente vai pegar essa pétala aqui, aquela que nós apertamos, tá? Ó. Eu vou explicar, tá vendo? A gente fez um botãozinho, eu fiz, né, um botãozinho e fiz esse aqui, um botão com uma camada. Só que essa rosa que a gente vai fazer agora é essa daqui, tá? Ó, essa aqui.
Então eu vou explicar como que você pode fazer essas aqui, que nada mais é que uma sequência de passo a passo aqui, tá, gente? Só pra você estar mais ou menos aí iluminado. Eu vou começar com a rosa, né? Eu já comecei aqui, mas tudo bem. Ó, vou pegar aqui, que acho que a rosa aqui é a parte que mais demora. Vou colocar no peão, tá vendo? Daniel, fecha a porta da sala aí. Engrossou a chuva. Tadinha da minha filha, se chegar, vai chegar toda encharcada. Aí aqui, ó, grudei. Obrigada. Aí aqui, ó, fiz isso. Vou segurar. E vou passar um pingo de cola. Ó. Tá vendo? Bem fechadinho, né? Aqui, gente, cada um tem de um jeito de montar. Tem gente que começa assim, ó, e vai indo. Faz da montagem que você preferir. Eu, geralmente, eu faço assim. Não sei com quem eu aprendi, mas eu aprendi assim, então vai ficar assim. Desde quando eu comecei a querer fazer rosa, eu aprendi assim. Então, eu sempre faço uma de frente pra outra, ó. Tá? Mas aí, vai de cada um, né? Tem gente que já pode estar acostumada a fazer rosa e falar, nossa, eu não monto assim, mas ela monta assim. Monta do jeito que, tu achar que a tua vai ficar bonita. Ó. Ó, tá vendo? Aí agora eu venho com essa, ó. Geralmente sempre termina assim, ó. Com duas mãos de cada lado. E lembrando que sempre tem que estar na mesma altura, tá? Tem que estar na mesma altura aqui. Bora compartilhar, gente. Compartilha aí, por favor. Ajuda a amiga aí, né? Ó, é que esse horário é dia de semana, né? Tem muita gente trabalhando. Tem criança em casa de férias, né, gente? Então, tem tudo isso, ó. Tá vendo? E agora eu venho aqui, ó. Eu passo um pouco aqui, ó. Meu dedo grudou aqui. E venho com a outra aqui, ó. Na mesma altura. Ó. Tá o botãozinho feito. Rita Carvalho, tá atrasada, hein? Ó, você tá atrasada, hein, dona Rita? 3h36. Ó. Aqui, se você quiser fazer só o botãozinho, é só você fazer isso e colar. Tá vendo? Aí vai ficar igual esse aqui. Você cola as duas folhinhas, ó. Vai ficar igualzinho, tá, gente? Essa parte aqui, tá bom? Pra você fazer esse botão. Agora eu vou explicar pra essa parte aqui, ó. Tá? Essa parte aqui, dessa rosa, nada mais é que um botão e uma camada. E mais uma camada de pétala, tá? Que eu vou mostrar pra vocês. Lembrando que, ó, onde tem essa emenda, você vai encaixar uma pétala dessa. Tava ocupada, não, não tem problema, Rita, eu sei, né? Apesar que dona de casa, gente, se a gente fica, se, quando é que a gente não tá ocupada nessa vida? Misericórdia. Me lembrei, corri pra lá, Jussara. Olá, cheguei mais tarde, mas cheguei. Obrigada, Jussara. Obrigada por compartilhar, viu? Deus abençoe. Então aqui, gente, vou fazer isso aqui, ó. Eu venho com ela aqui. Eu não vou passar cola dos dois lados. Eu vou escolher um lado e vou passar desse lado aqui, tá? Ó. Eu passo aqui e seguro. Aí essa aqui, eu já vou passar aqui dos dois lados. Ó. Seguro. Vocês podem ver que eu tô passando e tô segurando com os dedos, tá, gente? Ó. Ó. Segura aqui. Mais uma. Ó, segurei. E essa aqui, a última, Esperança Útera. Bom dia. Bom dia. Saludos. Vera Cruz do México. Ó, do México. Então. Ó, gente. Quem tá chegando agora, nós vamos fazer esse centro de mesa, tá? Esse centro de mesa, que é pro casamento aqui. É letra D e letra M, eu não sei o nome. Acho que é Daniel, mas eu não sei se o nome da moça é Michelle, porque é outra língua, né? Mas eu sei que o nome do noivo é Daniel. Nome do meu filho. Ó, a gente vai fazer isso aqui, tá? Pra você que tá chegando agora, tá querendo saber o que a gente tá fazendo. É um centro de mesa. Pra colocar no centro de mesa, né? Do casamento. E a nota musical é porque os noivos cantam e tocam, né? Então, mas eu, essa daqui eu fiz com essa nota, mas a que a gente vai fazer aqui vai ser outra nota, tá bom?
Aí aqui que eu tava falando, a gente vai colocar uma parte por fora e outra parte sim vai entrar aqui, ó, por dentro. Você sabe que isso é muito especial para as minhas vendas. Obrigada, Suzana, obrigada. Ah, pode chamar, eu tenho tempo, né, eu participo, né, eu dou meu jeitinho e participo. Às vezes pode ser que não dá realmente, né, é bodas, né, bodas eu ter piano, né. Passei cola aqui, gente, então vamos fazer isso aqui, ó. Uma pra fora e outra aqui pra dentro, tá vendo? Aí eu vou passar um pinguinho aqui, ó, e vou fechar aqui, ó. Ó. E aí, o que vocês acharam? Ó, essa daqui é essa daqui, tá vendo? Ó. Aí você vem aqui, vou fazer de novo pra vocês entenderem. Vem aqui, coloca a pétala e vai ficar igual essa, tá? Então, ó, vocês podem fazer o botão essa e essa. Mas nós vamos fazer a rosa, né, gente? Então vamos pro continuação. Deixa eu só tirar esse pincel daqui. Tá? Ó, vamos continuar, tá vendo? Tá ficando bonito. O que vocês estão achando da rosa? Olha, bem bonita, né? Vamos pra terceira camada. Terceira camada, tá? Furei aqui. Ó, lembrando, onde tem essa junção aqui das duas, a gente vai com uma pétala. Então, eu venho aqui, ó, vou passar cola aqui. Aqui eu estou colocando os pinguinhos. Vou segurar. Vou segurar. Mas tá sobrepondo, tá? Uma com a outra aqui. Ó. E a cola que eu tô passando, gente, é aqui embaixo, tá? Não é em cima. Ó. Passando um pingo de cada lado. Ó, tô segurando aqui. E aqui. E aqui. Aí onde você achar que tá meio aberto, você passa um pinguinho de cola e segura. Ó, três camadas, certo? Ó, três camadas. Essas duas últimas, eu gosto de fazer assim. Faço cola nelas aqui, ó, separado. Intercalo. Ó. Tá vendo? Intercalo. Eu vou furar de novo porque às vezes fica meio torto, né? Ó, furei. E venho e encaixo. Porque eu acho que fazendo assim a rosa fica mais aberta, não fica aquela rosa, parece que tá aprisionada pelo cravo, né? Então eu vou passar a cola aqui embaixo, ó. Ó. Passei cola aqui embaixo. Soraya Souza, boa tarde. Esperança Úrtera, tá aí também, que eu já falei boa tarde, ó. E sempre intercalando aqui, ó. Aí você vem aqui e segura, né? Dá aquele apertãozinho básico aqui, segura. Ó. Ó, que linda que ficou. Fala aí o que vocês acharam. Eu gostei. Ó. Se você achar que a pétala tá muito caída, aí vocês passam um pingo de cola aqui mais pra cima, pra dar uma fechadinha aqui nessas últimas. Sabe quando fica muito caidinha aqui? Fica meio esquisito. Aí você vem aqui, ó, passa um pinguinho de cola e dá uma fechadinha. Ó. Olha que linda, gente. Olha, fala sério, né? Ficou muito top. Aí o que eu vou fazer aqui? Não sei porque, né? Não sei nem porque eu furei a sépola, né? Se não queria cortar o caldo. Aí esse aqui eu vou cortar, tá? Ó. Cortei, tá? Essas aqui eu deixei com caulezinho porque eu vou colar a folha aqui, tá? É por isso. Tá bom? Mas essa daqui não, porque vai ficar bem embaixo. Aí aqui, gente, o que, que a gente vai fazer? Vamos lá. Eu vou pegar um pedaço de EVA. Mas peraí que eu tenho que pegar um pedaço de EVA que eu não tá. Peraí, gente, não sai daí. A minha dica da última peça. Lá então, fica bem legal. Peraí, só um minutinho que eu vou pegar um pedacinho de EVA. Aqui, ó. Falei, a gente pega tudo, mas na hora sempre esquece. Eu vou pegar um preto, mas o ideal é verde, tá? Pra não aparecer.
Mas o meu verde, ele sumiu daqui. Eu não sei onde foi parar o meu enviador de musgo. Então, eu vou cortar, vou tentar cortar um pedaço bem pequenininho. Vocês vão saber pra quê. Ó. Tá vendo? Cortei um pedaço bem pequenininho, tá? Deixa eu tirar esses pedaços aqui, vocês vão entender. Eu vou pegar, antes de colar a minha sépala, eu vou pegar todos os meus mosquitinhos. Ó. Todos os meus mosquitinhos, aqueles que a gente fez. Tá vendo aqui, ó? Vou colocar aqui pra cá. Eu tô com muita tesoura aqui na minha frente. Tá me atrapalhando. Ó, vou alinhar eles aqui. Boa tarde, amiga Kelly. Boa tarde, Mônica Pereira. Abraço, Araçatuba, São Paulo. Olha, Mônica. Tá chovendo aí, Mônica? Porque aqui já tá chovendo. Fala sério. Rita e Barra, olá, olá. Boa tarde, Rita. E você vai fazer assim, ó, pra ele ficar mais abertinho, né? Então, o que que eu vou fazer aqui? Eu acho que esse pedaço aqui vai dar? Dá, acho que dá. Eu vou tacar a cola aqui no meu... No meu negocinho aqui de EVA, meu quadradinho de EVA. E vou colar bem eles aqui, ó. Cuidado pra não colar os dedos, lógico. Eu perdi você fazendo mosquitinho. Ah, é super fácil. Daqui a pouco eu explico de novo. Ó. Viu? Ó. Colei, né? Ó. Aí, o que que você vai fazer? Você vai escolher um lado aqui. Tem um aqui que tá solto. Deixa eu ver. Tem um que tá solto aqui que ficou solto. Sem vergonha que soltou. Eu não coloquei ele na direção. Vou passar cola neles. Tá? Vou escolher um lado da minha rosa e vou colar bem aqui embaixo, ó. Ó. Por isso que eu coloquei o EVA. Suzana Hillary. Muita chuva, mas calor, mas é verdade. Tá chovendo, mas tá abafado, né? Nossa, tá muito abafado. Ó. Colei, tá vendo? Aí eu venho aqui, gente, ó. Aí você dá uma abridinha nos bichinhos, né, tadinho? Pra eles não ficarem assim todos grudados, né? Ó. Então, o legal é você fazer, olha que lindo que fica, ó. Dá pra usar até como um broche, ó. Tá vendo? Aí agora eu vou vir com a minha sépala. Ó. Vou passar cola aqui. E o ideal é ver... Ah, tem uma parte aqui que não tá grudando. Pera aí, deixa eu segurar aqui um pouquinho. O ideal é você deixar esse pedacinho aqui verde. Ou você colocar do lado contrário, que na hora eu errei aqui no lugar de colar. Então, eu vou colar aqui, ó. A sépala nessa posição que ela tampe, né? Que faça essa junção aqui da rosa, sabe? Onde tem as aberturas da rosa. Floraquia tá aqui, sim. Tá quietinha aí, floraquia, mas tá aí. Ó. Então, eu acho que fazendo assim fica legal porque o mosquitinho fica escondidinho, tá vendo, ó? Ó, fica um acabamento. Eu acho que o acabamento fica bem melhor. Na minha, assim, humilde opinião, né? Então, aqui, ó. Nós vamos para as nossas folhas. Ali eu coloquei três pra conseguir ali o que eu fiz, né? Ó, três. E essa daqui, gente, a gente vai colar duas, ó. Deixa eu pegar aqui que eu tinha esquecido de mostrar, tá? Ó, eu fiz isso aqui, ó. Peguei aqui, ó. Colei, ó. Quase que eu colo meu dedo. Ó. Aí vou vir com mais uma. E vou fazer isso aqui. Eu gosto de fazer essa... Fazer esse charme, assim, da flor, da folha, sabe? Ficar duas assim, ó. Eu acho que fica bonito. Ó. Deixa eu só grudar aqui. Aqui, ó. Tá vendo? Vai ficar duas assim. Ó. Tanto o botão, como o meio botão aqui, né? Meia rosa, praticamente, ó. E pra nossa rosa aqui, ó. Nossa rosa aqui. Deixa eu ver se dá pra abrir mais. Ficou bem aberto. A gente vai vir colando agora as folhas, tá? Ó. Dá uma camuflada, né? A da Pitica tá falando que eu colo aqui. Aí agora eu vou colar as nossas folhas, tá? Vou colar aqui, ó. Ó, eu não colo por cima do... Pra tampar o mosquitinho. Eu vou colando daqui pra cá, tá? Eu vou sobrepondo elas aqui, ó. Tá vendo? Vou passar cola.
Cadê o Jorge? Dormiu aí, Jorge? Cadê tu? Ana Carolina! Boa tarde, Ana Carolina! Carol, chamando de Carol, não adianta. Carol, boa tarde. Carol tá aqui, ó. Só quero vou ver se eu consigo participar. Aí eu vou fazer isso aqui, ó. Vocês podem ver que tá tipo um V, né? Olha, gente, que linda que fica. Fala sério, né? Ó. Aí eu vou passar só um pinguinho de cola aqui. Vai ficar mais firme aqui o negócio. E aqui também, pra prender aqui no meu mosquitinho, peraí. Só apertar aqui pela pétala que fica mais fácil. Olha, gente, que lindo. Fala, fala se não fica legal. Olha, você fazer um broche. Você põe no cabelo, ó. O que vocês acham? Top, né? Eu amei essa rosa aqui, gente. Eu tô pensando em fazer uma pra fazer um broche. Olha, que linda. Se usar como um broche ou pôr no cabelo, fica legal. Né? Carnaval agora, ó. Tá show de bola. Então, fizemos isso aqui, certo? Agora nós vamos para outra parte. Agora vamos para outra parte. O mosquitinho, acho que foi a Lourdes, né? Que perguntou do mosquitinho. Lourdes, é super fácil o mosquitinho, tá? Eu peguei um monofio de vassoura. Cadê o meu monofio? Só para mostrar para Lourdes. Ó, monofio de vassoura. Tá? Vou mostrar aqui de novo para Lourdes. Ó. Faz um ganchinho. O que que é monofio? Gente, é os pelinhos da vassoura. Aquele negocinho de plástico. Ó, pega um... Geralmente eu corto muito círculo de EVA pequenininho, quando EVA é branco. Faço isso aqui, ó. Super fácil. Sabe o que você faz? Pega isso aqui, já deixa tudo assim, um monte de círculo, os monofios, tudo com os ganchinhos feitos. Põe o filme pra assistir. Enquanto você vai assistindo o filme, você vai fazendo isso. É isso que eu faço. Quando você terminar o filme, você já fez um monte e nem percebeu. Ó. Aí eu venho aqui, ó. Você pode deixar assim, mas como eu tô mostrando como eu fiz aqui na live, ó. Eu faço isso. Pego um glitter. Passo o... Gente, não precisa pôr glitter, tá? Geralmente, quando eu vou fazer para outras rosas, eu faço sem glitter. Como era de casamento, eu acho que brilho tem tudo a ver com casamento. Então, eu quis colocar glitter, tá bom? Mas se você não quiser, não tem problema. Eu já fiz rosa sem glitter e os mosquitinhos ficou super legal. Ó, vem aqui, ó. E só isso, tá? Então, era só isso, Lourdes. O mosquitinho fica bem bonito, tá bom? Super fácil. E aí, cadê o povo? Vamos lá para outra parte. Ó. Agora, nós vamos fazer essa parte de baixo aqui, a nossa base, tá? Vou mostrar pra vocês. Eu peguei um CD, gente, eu não vou encapar aqui, porque eu acho... Ah, obrigada por mostrar. Porque eu acho... Cadê os corações, né? Cadê os likes, cadê os corações, gente? Bora mandar coração. Compartilha bastante, gente, por favor. E vai ficar gravada a live, né? Pra você mandar pra sua amiga que não assistiu. Gente, eu peguei um CD e encapei. Com EVA com glitter na frente e o EVA sem glitter atrás, tá bom? Só foi isso. E ele vai ficar desse jeito aqui. Cadê outra letra? Ó. Bebendo água, né? Eu não tomo água. Tava até começando a cair de ontem, que eu tava sentindo muita dor aqui na nuca. Muita, tipo, dor de cabeça, mas na nuca. E eu sei que é falta d'água. Ó, EVA com glitter. EVA sem glitter. Confesso pra vocês que esse aqui, eu não sei por que eu fiz EVA com glitter embaixo. Mas não tinha necessidade. Então, gente, ó, a gente vai fazer isso aqui, tá vendo? Aí, o que, que a gente vai fazer? A gente vai pegar um arame. Explodindo corações. Ah, obrigada, a minha mosquitinha. Você vai pegar... Eu peguei arame encapado, tá? Você vai pegar o arame... Ele vai dar 64 centímetros pra fazer esse tamanho aqui. Por quê? Eu dobrei ele em dois, tá vendo? Eu dobrei. Então, aqui tem 32 centímetros. Então, se você vai dobrar, vai ser 64. Se o arame for bem firme, 32 centímetros. Mas como esse aqui não ia dar tanta firmeza assim, eu preferi dobrar, achei melhor. E encapei com tirinha de EVA com glitter. Vou encapar essa aqui porque eu vou precisar de dois, que é pra fazer o arco, né? Então, aqui eu cortei a tirinha de EVA com glitter. Ó. Lembrando que o meu canal, gente, no YouTube é As Lorenas 2, tá? Se você não me segue, não é inscrito, se inscreva lá, me ajude.
E se você não me segue no Instagram, também me siga lá, ArcelorenaS2Oficial, tá bom? Mas as redes sociais tá aqui. Vou passar um pinguinho de cola e vou encapar o meu arame, tá? Eu deixo sempre um pouco, EVA um pouco sobrando aqui na ponta, que é pra me cortar o excesso. Aí eu vou vir, ó, fazendo isso aqui. Eu não tenho o costume de fazer muito isso aqui, porque minha mão começa a doer aqui, ó. Então, quando eu faço muito esse processo de ficar encapando arame, eu não sei se eu tenho tendinite nessa mão. Embora eu adquiri segurando a minha filha, né? Quando era bebezinha. Mas eu acho que ficou. Eu segurava muito ela com esse braço. Então, desde quando ela... Eu tive que segurar ela muito, porque ela chorava demais. Então, eu fazia comida, tudo com ela no copo. Então, acho que deu isso. Ó. Tô criando e curtindo. Ó, a Luciana tá aí, fazendo artesanato. Então, você vai encapar, tá vendo? Não tem segredo. Eu fiz com EVA com glitter... Porque é casamento, né? Então o tema, eu acho que casamento pede coisas chique, né? É assim, bonitas, né? E eu, coisas bonitas pra mim é coisa com brilho. Coisa com brilho, né? Se até as estrelas brilham, né? Porque o meu EVA tem que ser sem brilho. Ó, vou ir até aqui. Ai, lembrei, tem que pegar minha cola quente, né? Tô conversando, esqueci. Deixa eu ver que hora é. Ó, tá vendo? Vocês vão entender logo logo pra que é isso aqui. Cortei o excesso, tá? Deixa eu só ligar minha cola aqui já, porque eu vou precisar dela já já. Eu preciso ficar lá. Vou passar no pano. E vou deixar ela ali no pano esquentar. Ó, vou cortar aqui a pontinha, onde não tem o arame. Esse aqui é a parte de baixo, esse aqui é a parte de cima. Vou dar só uma paradinha para ficar mais redondinho, tá? Porque vai ser essa parte aqui da... onde vai pôr as alianças. Então aqui, gente, ó, tá vendo o que eu fiz? Por que que você fez isso? Porque a gente vai colar aqui, ó, vou colar aqui. E vai fazer o arco. Entendeu? Ó, o arco. Então, eu vou fazer esse processo primeiro, tá? Pra mim, tá mostrando pra vocês. Vou esperar a cola quente ligar, esquentar ali. Enquanto isso, eu vou mostrar pra vocês o que eu fiz aqui, tá bom? Ó, eu fiz essa nota musical. Ó, eu fiz essa. Vou contar pra vocês por quê. Quando eu fiz essa daqui... Eu fiz, geralmente tudo que eu faço eu mostro pro meu esposo. E ele é muito crítico. Nossa, acho que ele é pior que certas pessoas. Ele critica mesmo, ele fala mesmo. Chega até a encher o saco. Ó, aí eu mostrei pra ele, falei, nossa, Haroldo, o que, que você achou? Olha que bonitinho que eu fiz, tá, tá, tá. Vai fazer assim, porque é uma coisa mais rápida. Até porque eu ia fazer a live com as crianças aqui em casa. Então, falei, não, não quero demorar muito, porque criança é imprevisível, né? Pode acontecer de tudo. Aí, o que, que ele falou pra mim? Ah, esqueci do meu arame, agora lembrei. Ah, essa nota tá muito simples. Ah, essa nota aí tá sem graça. Tá parecendo um salto alto, ele falou pra mim. Vocês acreditam nisso? Ele falou que parecia um salto alto. Mas é uma nota musical, gente. Eu pesquisei, era uma nota musical. Silvia Sanches, boa tarde. Aí, eu fiquei com aquele negócio na cabeça, né? Eu falei, não, sacanagem, né? Pô, então vou fazer um negócio mais caprichado. Gente, eu fiquei quase umas 3 horas pra conseguir fazer isso aqui, na mão, sem copiar, porque todas que eu achava no computador, ela era diferente, ela era fininha, então eu queria que tivesse essa largura, né? Aí eu falei, caramba, e agora? Mas eu te juro, eu fiquei mó tempão fazendo, fazia uma, não dá certo, fazia outra. Aí eu tava quase desistindo, aí eu consegui, até mostrei pra dia a dia, consegui, e fiz, tá aqui, ó. Né? Então a gente consegue, né? Não vem falar, ah, não consigo. Consegue. Se você quiser, você consegue. Ó, então consegui. Fiz a mão, viu? Fiz a mão. Fui lá no computador e procurei. Copiei o molde, não. Porque eu não achei na largura. Só achava a letra fininha. E eu precisava da letra grossa. Então tá aqui. E também fiz a mão, gente, ó. Que bonitinho que ficou, ó. A letra D e a letra M. Eu fiz a mão. Fiz com EVA com glitter. E colei em cima do EVA com glitter branco. Olha que linda, essa nota é ruim de fazer.
Fiz muitos para decoração de igreja. É horrível essa nota, gente. Essa nota, ela é linda, eu acho ela linda. Mas eu acho ela horrível para fazer. Ainda bem que eu guardei um molde, nunca mais eu vou perder. E vou fazer quando eu precisar. Ó, fiz essas letrinhas. Que é a letra dos noivos, tá? No caso, para quem essa live tá sendo homenageada, que é o Daniel. Eu não sei falar o nome da moça, não sei se é Michelle, gente, tá? Então eu sei que é com a letra M o nome dela. Mas eu sei que o rapaz é Daniel, ó. Tá bom? E eu fiz isso. Aqui, gente, deixa eu ver se a minha cola já... Ah, já tomou coragem. Nós vamos colar isso aqui, tá bom? Eu vou passar a cola aqui, ó. Eu vou passar a cola aqui, na mesma direção, tá? Então, vou fazer isso aqui, ó. Ó. E você vai segurar. Parabéns, porque é todas lindas. Ó, você vai segurar. Aí segura, ó, tá vendo? Aí você vai vir com um pedaço de EVA com glitter. Vou cortar aqui. Porque eu não gosto de trabalhar com um pedaço muito grande na mesa, que me atrapalha. Ó. Então você vai vir aqui, ó. Deixa eu ver se eu só fiz inteira. Ah, eu fiz inteira, isso mesmo. Ó. Eu vou cortar mais ou menos do tamanho do meu cedelho. Como é tudo a olho, né? Então você vai cortar e vai colocar aqui. Você vai ver que não deu o tamanho. Aí você vem e diminui, ó. Porque a intenção é isso aqui, ó. Aqui já deu. Tá vendo aqui, ó? Certo? Ó. Pra quê? Pra dar um acabamento legal, pra ficar bonitinho, né, gente? Eu não sou boba, né? Aí eu venho aqui, ó, com a minha cola quente. Cuidado pra não queimar os dedos. Coloca aqui e aqui. E a gente pressiona com os dedos aqui. Cadê os corações? E aí, o que vocês estão achando? Temos 30 pessoas na live, hein? Bora compartilhar aí nos grupos aí, gente. Ajuda aí. Ó. Tá vendo? Eu tô segurando aqui pra colar bem, principalmente essa parte onde vai ter o arquinho aqui, né? Aí, o que a gente vai fazer, tá? Eu vou decorar aqui, eu vou colocar a minha pérola. Eu vou fazer isso antes de eu colar. Por quê? Quando eu fiz a minha rosa, que foi a primeira, eu fiz depois. Nossa, eu me matei pra conseguir colar essas pérolas aqui. Então, eu vou fazer isso agora, antes de eu montar. Ó, é meia pérola, tá? Aquelas cartelinhas brilhosas. Que eu acho que também pede, né? Casamento... Coisas assim, pérola, né? Acho bem delicado. Eu vou fazer com a cola instantânea. Porque eu acho que o acabamento fica melhor. Mas se você quiser usar a cola quente, fica ao seu critério. Eu vou fazer com a cola instantânea porque eu acho... Embora ela demora mais pra grudar aqui, né? No EVA com glitter. Mas... Ó. Vem pra cá, minha filha. Eu acho que meu dedo colou, gente do céu. Pera aí. Meu dedo colou. Nossa, gente. Eu fiz o outro com maior facilidade. Ó, que tava mais difícil. Esse aqui tá mais difícil. Mas, ó, você vai fazer o contorno, tá? Agora acho que vou ter que fazer com a cola quente. Porque, nossa, que desaforo. Vou fazer com a cola quente. Mas vou tentar passar bem pouquinho pra não ficar muito feio aqui. Né? Ó. Aí eu vou vir aqui, ó. Vou passar a cola quente, mesmo, que negócio aqui. Minha cola, não sei se é o tempo que tá meio úmido, ela tá demorando pra secar. Aí você vem e vai colar aqui. Ó, vai fazendo contorno, tá, gente? Ó. Como eu não fiz antes, então eu tenho que fazer aqui com vocês, então tem que ter um pouquinho de paciência, ó. Ela vai ficando desse jeito, tá bom? Vamos continuar. Deixa eu só virar aqui.
porque esse lado pra mim é melhor. Então, vou vir aqui e vou passar mais cola. Eu tô tentando deixar a cola bem pouquinho pra não ficar aquela coisa grossa, sabe? Quando você coloca uma coisa, muita cola e fica muito grosseiro. Ó, você vai fazendo todo o contorno. Cadê os corações? O que vocês estão achando aí? Ó. Tá? Aí vocês vão colocando aqui. Eu vou colocar tudo, né? Porque eu não vou fazer, terminar a live com o negócio meia boca, né, gente? Eu vou colocar todas as pérolas que tá faltando aqui. E até porque essa parte aqui vai ser mais rápida. O restante daqui acho que vai ser mais rápido, não vai demorar tanto pra vocês verem. Ó. Aqui. E aqui. Acho que vou ter que tirar uma pérola. Pronto. Tirei uma só da fileira. Olha que linda. Ó. Então, eu passei pérola nela todinha no contorno. Eu não gosto de trabalhar com a cola quente por causa desses fiapos que fica. Me dá aflição. Trabalhar com a cola quente assim. Ó, tá? Agora deixa eu só pegar o meu arame que eu esqueci, tá, gente? Vou ter que levantar mais uma vez. Jardelzinho chegou! Boa tarde, Jardel! Fica aí, compartilha aí, Jardel. Deixa eu só pegar o arame, gente. Eu falei que a gente deixa tudo separado, né? Mas na hora que a gente tá fazendo... Vou levar você junto aqui pra tomar café pra não perder a aula. Ó, peguei o arame aqui. Esse aqui a gente vai deixar aqui do lado por enquanto, tá? Que é processo diferente, não falei? Aí, pessoal, o que, que eu vou fazer? Essa letra, ela é meio mole, né? O que, que eu fiz naquela letra lá? Eu cortei um pedaço de EVA. De EVA. Um pedaço de arame aqui, EVA. Ó. Vou cortar aqui a olho só pra poder mostrar pra vocês. E eu medi aqui, ó. Ó. Tá vendo? Então, eu fiz isso, tá? Vou só cortar aqui o excesso. Ó. Por quê? Eu vou colar essa letra no outro pedaço de EVA. Acho que deu aqui. Deixa eu cortar só mais um pedacinho. Ó. Vou cortar no outro pedaço de EVA pra ela ficar mais dura. Então, vai ficar aqui dos dois lados, tá? Ó. Passar a cola instantânea e vou prender ela aqui, ó. Porque aí ela vai ficar firme, né? Ela vai ficar firme. Aí o que, que você vai fazer? Dá trabalho? Dá, né, gente? Pra fazer as coisas bonitas dá trabalho, então... Dá um like aí, né? Manda os like aí. Ó, eu vou colar no EVA com glitter, tá? Então, vou passar a cola aqui, ó. A gente já tá quase terminando, tá, gente? Aqui é só montagem mesmo. A parte mais demorada aqui foi a rosa. Porque essa parte aqui é montagem. É lógico que essa parte que vai dar mais trabalho, porque eu vou ter que cortar aqui tudo de novo. Mas nada... Bicho de sete cabeças, não. Ó, tô contornando ela todinha aqui com a cola. Ó. E agora eu vou soltar ela aqui no meu EVA. Aí você aperta bem. As notas musicais é só vocês pesquisarem na internet, gente. Eu acho bem legal. Aqui na página da Suzana, gente, tem bastante aula de casamento, né? Porque foi com esse tema de casamento. Tem muito conteúdo bom, se vocês quiserem depois dar uma olhada nos vídeos que tem aqui na página referente a esse tema do casamento, ficou muito top. A Flor aqui, ela fez, acho que foi 4 aulas numa live só, eu fiquei abismada com essa mulher. Porque eu mal consigo fazer um negocinho aqui, uma briga, mas ela fez 4 coisas e eu achei sensacional. Eu não consegui assistir a live toda, mas o pouco que eu assisti, nossa, muito top.
Ó, vou cortar o excesso, tá, gente? Ó. Eu gosto de cortar com a tesourinha pequena, cheio de bola, sua nota musical. É, lembra do trabalho que deu, né? Ó, porque essa daqui, ela tem uma curvinha, ó. Ó, ela é curva. Então, pra cortar aqui é melhor, ó. Vou cortar. É lógico, é pequena, atrapalha um pouco, né, gente? Mas não vai demorar tanto assim, não. Pera aí. E você colocando o ferro por dentro, então ela fica firme, ó. Ela não vai ficar aquele negócio capengando, né? Ainda mais que a minha intenção é deixar ela em pé aqui, né? No centro de mesa ela tem que ficar em pé, então eu preciso que ela fique firme. Aí eu tô cortando. Você vai cortar todo o contorno, tem uma parte aqui que eu acho que não colou. Deixa eu ver. Pra cá. Pera aí, que tem uma parte aqui que eu tô achando que tá sem cola. Mas eu vou tentar cortar como se eu tivesse colado, porque eu acho que não pegou a cola. Ó. Aí eu vou vir aqui, né? Deixa eu virar a tesoura. Henri, boa tarde. A Glaucia é minha amiga, gente. Amiga de... Nossa. Acho que de criança ou de adolescência? Acho que desde adolescência, né, Glaucia? Glaucia é minha amiga. Minha vizinha, assim, de esquina. Minha vizinha de esquina. Mas é minha amiga, gente, desde de novinha, viu? É uma irmã. Ó, tô recortando, tá? E vou recortar a parte de dentro, né, gente? Lógico, né? Pra ela ficar vazada a nossa letra. Não vai ficar assim, né? Parecendo tudo preto. Aí aqui você vai recortar, ó. Confesso que é a parte mais chata é essa aqui. Pra mim, né? Que não tenho tanta habilidade pra ficar cortando coisa pequenininha assim, não. Ó. Mas a gente tenta, né, gente? Eu acho muito chato esse negócio que eu cortando. Por isso que eu não faço essas coisas assim. Lembrancinha, esses negócios, gente, é... Tem gente que acha assim, porque você trabalha com EVA, você faz tudo. Eu não faço, gente. Eu sou uma pessoa seletiva, eu não faço tudo, não. Porque tem gente que tem especialidade em fazer fofucha, né? Tem gente que faz boneca, pô, a Flor de Lis mesmo. Que tem a página no Facebook aí. Meu, se vocês verem o trabalho dela, gente, vocês não conhecem. Pesquisa aí depois, Flor de Lis, no Facebook. Cada boneco que essa mulher faz, gente, eu fico abismada. Falei pra ela que eu virei fã do trabalho dela, porque é perfeito. Sabe você olhar um trabalho e não saber se é de EVA? É o trabalho dela, né? E eu não, quem me conhece sabe que eu gosto de fazer flor. Então, eu gosto de fazer flor. Não me peço pra fazer letras, fazer boneco, lembrancinha. Tem gente que faz lembrancinha, né? Faz um monte de coisa. Eu já não faço muito, que não é muito a minha praia. Então, quando eu fui fazer a live, fui receber o convite pra fazer essa live, eu fiquei meio assim, né? Falei, meu Deus, e agora? Porque não é uma coisa que eu tenho tanta habilidade, né? Assim. Aí, sabe como veio essa ideia? Eu contei pra Edinho. Eu tava bem preocupada. Edinho falou assim, Kelly, você não tá muito animada com essa live. Aí eu falei, porque eu tô preocupada, porque eu aceitei o convite, mas eu não sei o que eu vou fazer. E eu tava bem preocupada mesmo, vocês não têm noção, gente. E eu tava tomando banho, né, Deus é tão bom. Até nessas coisas Deus cuida da gente, sabia? Nos mínimos detalhes Deus cuida da gente. Eu sempre falo isso com as meninas. Deus cuida da gente nos mínimos detalhes. E a gente nem percebe. Eu tava tomando banho, de repente eu vi claramente esse centro de mesa, veio a ideia na minha cabeça e eu vi. Sabe quando você tem ideia e já visualizou? Então, fui eu. Aí eu vi, falei, caramba, é isso mesmo que eu vou fazer. Vou fazer assim, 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 com a flor. E, gente, e eu falei, coloquei em prática. Falei, na hora, fui fazer tudo e deu certo. Eu falei, gostei, foi isso mesmo. Mostrei pra Edinha e falei, ah, legal. Ó, tá dura. Agora vamos pra montagem. E foi de Deus, viu, gente? Foi de Deus, porque, te juro, eu não sabia o que ia fazer.
Eu ia começar a pesquisar no Pinterest ainda pra ver o que ia ter de ideia. Aí aqui, gente, ó. Deixa eu só olhar aqui o meu lado certo pra mim ver o lado. Aqui, ó. Ó, vou colocar a nossa flor aqui. Deixa eu ver. Não, ficou assim, né? Vou colar pra mim, né? Que eu não sou boa, vou colar assim. Ó, vou passar cola instantânea. Cadê os corações? Cadê os comentários de vocês? O que vocês estão achando? Estão dormindo, né? Estão tomando café da tarde? Vou colar aqui. Pera aí, deixa eu colar mais pra cá. Eu colei ela reta, tá? Eu colei ela reta. Porque vai ter as outras flores aqui. Pera aí, deixa eu colar mais aqui. É, pronto, agora acho que deu. Deixa eu segurar aqui um pouquinho. Cadê o povo? Cadê os corações de vocês? O que vocês estão achando da live, hein, gente? Fala aí pra mim, por favor, né? Eu posso passar a cola quente, né? Eu tô me matando aqui com a cola instantânea, que ela tá brigando aqui pra colar. Aí você vai colar aqui e vai colar as nossas outras rosas também, tá, gente? É que eu tô virando pra mim pra ficar mais fácil aqui a minha visualização. Ó, colei ela aqui. Aí, o que eu vou fazer? Eu vou colar esse botão com as folhas pra baixo, aqui, por baixo dela, e vou colar a outra aqui, tá? Vai ficar mais ou menos assim. E a nota musical vai vir aqui, tá? Então, vou passar a cola quente, vou tentar passar pouco pra não ficar muito feio. Eu não gosto da cola quente aparecendo. Acho que ela fica, deixa um trabalho muito grosseiro, né? Então, eu tô colando pra mim, mas eu já mostro pra vocês, tá, gente? Porque senão eu não vou ter como enxergar ali se eu colar do lado contrário, né? Ó, e venho com essa aqui bem embaixo, ó. E colei ali. Vou só apertar aqui um pouquinho pra cola quente secar. Cadê o povo? Parou todo mundo? Dormiu? Saiu? O que aconteceu, gente? Cadê vocês? Fala aí, gente. Dá um oi aí pra amiga. Ó, vou virar aqui só pra vocês verem o que eu fiz, tá? Ó. Tá vendo? Eu colei o botão aqui embaixo, levantei um pouquinho a rosa, colei um botão aqui e a outra flor aqui. Tá vendo? Ficou desse jeito. Agora eu vou colar a nota musical, tá? Ó. Tentar manter ela aqui um pouquinho grudada com a flor, porque eu vou ter que colar aqui. Então, eu vou passar um pouquinho de cola aqui, ó. Não muita, né? Pra ela segurar aqui. Ó. Vou segurar um pouquinho a nota. Segurar pra poder a cola secar, né? E aí, tá tudo bem na transmissão aí, gente? Fala pra mim aí se tá tudo certo, se vocês estão vendo tudo direitinho. Graças a Deus não tá travando, né? Não tive problema de travar. Aí aqui, gente, o que eu faço? Mesmo com o arame, lógico, é difícil sustentar essa letra aqui balançando. O que que eu fiz? Por que que eu deixei ela perto da rosa? Porque eu vou colocar um pinguinho aqui, ó. E vou vir com a pétala da rosa e vou grudar aqui. Então, a pétala da rosa, ela vai me dar uma sustentação aqui, ó. Tá vendo? Ó. Viu? Que legal. Aí, agora sim, eu venho aqui com meu arquinho. Ó, meu arquinho. A parte mais difícil também é essa daqui. Cadê meu pincel? Vou fazer isso aqui. Quero que ele fique mais arredondado. Mas a minha mão tá meio grosseira esse negócio aqui. E eu não quero ter que apertar com alicate, senão vai amassar meu EVA. Eu não quero ele assim. Ó. Passar um pouquinho de cola aqui. Só pra pétala da rosa grudar aqui. Pra tampar um pouco. Pronto. E agora eu vou fazer a mesma coisa com isso aqui. Pera aí.
E aí, gente, tá paralisado os comentários. Vocês estão comentando? O que vocês estão achando? Fala aí pra mim, gente, por favor. Eu preciso saber se tá tudo normal. Eu vou olhando aqui mais ou menos, pra deixar mais ou menos igual. Cadê o povo? Gente, dormiram o povo, não é possível. Pera aí. Deixa eu ver aqui. Aqui tá descendo mais. Eu acho que tá bom. Ó, ele tá quase terminando já. Eu vou pegar esse cortadorzinho aqui, tá vendo? Esse cortadorzinho. E vou cortar duas florzinhas brancas. Tá? Ó. Solta de fio aí. Isso. Ó, duas florzinhas brancas, tá? Vou pegar aquela minha pérola. Cadê o povo, gente? Comenta aí, porque tá tão parado esses comentários. Dá uns coraçãozinhos aí, quem tiver aí. Porque parece que tá travada a imagem. Estranho. Aí aqui eu vou colar a pérola aqui, tá? Veio com a cola instantânea. Podia usar a cola quente, né? Vou colar bem no meio aqui. E vou mais um aqui. Ó. Meu pai amado. Pronto. Agora eu vou vir com a cola aqui, ó. E vou tentar colar isso aqui. Vou meter a cola aqui pra ficar mais fácil. Eu vou encaixar uma na outra. Então uma vai ficar na frente, a outra vai ficar atrás, tá? Praticamente é isso aqui que vocês vão fazer. Porque aí essa colagem aqui vai ajudar o ferrinho a ficar certinho. Grudado, né? Não vai atrapalhar em nada aqui. Cadê o povo? Gente, dá um coração aí, vai. Cadê os corações de vocês? Comenta alguma coisa, qualquer coisa aí, pra mim ver se tá tudo certo com os comentários, porque tá... Parou os comentários. Nossa, tá estranho. Tá parado, tá paralisado aqui pra mim. Não tô vendo mais comentário nenhum. Então, eu não sei se vocês estão aí, se vocês já me abandonaram. Eu sei que tem 34 pessoas aqui. Cadê o povo? Eu tô mexendo aqui pra ver se eu consigo. Mas tá estranho, gente. Dá um salve aí pra ver se tá tudo certo, tá? Deixa eu ver se tá reto, se não tá caído, né? Deixa eu ver. Ó. Viu? Aqui ficou meio aberto, aqui ficou mais fechado. Esse aqui ficou mais bonitinho, mas esse aqui ficou meio esquisito. Só se eu cortar aqui com alicate, né? Se eu cortar. Deixa eu ver. Vai aparecer o preto do... Ah, mas ficou melhor. Ó. Nossa, gente, tá paralisado. Eu não sei o que aconteceu. Será que tá travado e ninguém tá assistindo? Ó, ficou desse jeito aqui, ó, gente, ó. Aí eu vou colocar a letrinha. Mudei o M, pra gente encerrar, né? Mas agora eu não sei, tô com medo, porque parece que parou. Só que ali tá aparecendo as visões. Ah. Quantas pessoas tem na live? Só que os comentários, eles estão totalmente parados. Não sei o que aconteceu.
Pior que desse jeito a gente não vai nem conseguir tirar print, né? Eu vou ver, acho que eu vou colar aqui em cima essas letras. Deixa eu olhar aqui pra mim ter uma noção do que eu vou fazer. Eu colo assim e assim, eu colo por cima. Eu colo aqui assim, aqui assim. Eu acho que aqui tá legal. Se colocar muito pra cá, fica feio. Acho que eu vou colocar aqui em cima. Vou passar um pouquinho de cola aqui. Ó, passei a cola quente. E vou colar bem aqui. Vou colar o M ali agora. Tá tudo parado, hein? Tá tudo parado. Ninguém tá comentando. Ou ninguém tá comentando porque não tá comentando mesmo, ou o Facebook travou aí, eu não sei o que tá acontecendo. Ó, colei. A letra M. E acabei. Viu? Falei que era rápido? Acabei. 1h30. Ó, gente, que legal que ficou. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó. E aí? E agora como é que vai fazer pra tirar os prints? Porque ninguém tá se manifestando. Os comentários paralisaram aqui. Não sei o que aconteceu. Eu não sei se o último foi o Jorge que comentou. Deixa eu ver. Tá balançando aqui. Paralisou, gente. Então, acho que eu não vou conseguir tirar print. Depois eu vou ter que assistir e tirar. Eu mesmo tirar meus prints. Ó. Tá, então comenta aí pra ver. Eu tô falando pro meu filho comentar pra ver se aparece aqui. Mandou um oi. Alexandre. É, então, meus comentários paralisaram. Tenta apertar nos comentários. Não. É, não, mas pode ir. Vai pra lá, senão você vai atrapalhar. Apertar só no normal. Não, mas não vai. Parou mesmo. Ó, gente, então tá aqui, ó. Quem puder, lógico que tem gente que tá assistindo. Quem puder dar um... Tirar um sprint, vai pra lá por causa do som. Tá atrapalhando. Ó, a gente encerramos. A nota musical tá aqui, ó. Ó, coloquei a letra D, a letra M, que são dos noivos. E, é lógico, né, faltam as nossas alianças, né, gente? Não tire print sem as alianças, por favor. Deixa eu trocar, porque geralmente a letra homem tem dedo maior e a mulher tem dedo menor. Ó, que lindo, gente, ó. Quem puder aí tirar print, me manda, porque meus comentários paralisou. Meu filho deu um oi pra mim ver, mas aqui tá parado, ó. Olha, gente, ó. Mais uma pose. Quem puder tirar, senão depois eu mesmo tiro, né? Conforme eu for assistindo. Jardel, cadê tu, Jardel? Ó. Então, esse, gente, foi a nossa aulinha de hoje. Olha que lindo que ficou, ó. Eu amei, né? Você pode fazer assim, a rosa, o botão. Ou você pode fazer assim. Vou virar pra cá pra ficar igual. Ó. Assim tá mais cheinho. E assim tá mais vazio, tá vendo? Ó. Aqui só tá a rosa, a letra, né? Você coloca as aliancinhas, fica a seu critério, ó. E assim eu achei que ficou mais bonitinho, né? Tanto a letra musical, como ficou mais cheinho, né? Eu gostei assim. Mas, ó. Você pode fazer dos dois jeitos, colocar na mesa. E eu gostei também por causa das letrinhas dos noivos, olha, gente. Depois vocês me falam, tá? Lembrando que a live vai ficar gravada aqui pra vocês, né?
Você que não pôde assistir, depois manda lá para suas amigas. Nos ajude a compartilhar ainda nos grupos do WhatsApp também, que depois as pessoas assistem, então tem visualização, ajuda aqui na página da Suzana, tá bom? E se você não me segue no Instagram, me siga lá, @artslorenas2oficial. No meu canal no YouTube, artslorenas2, tá? Então, se você não foi inscrito, corre lá, se inscreve no meu canal. Olha, gente, é isso aqui, tá bom? A nossa live de hoje, ó. Olha que lindinha. Ó. Vou tirar essa com esse. E agora com esse. Tá bom, gente? Agradeço, vou fazer as considerações finais. Agradeço a Suzana pelo convite. Deus abençoe a sua vida, Suzana. Que possa, a gente possa ter outras lives também, tá? E vou ver se também se consigo fazer umas na minha página, né? Pra convidar algumas pessoas. Vamos ver se vai dar certo. A Edi me deu essa ideia, achei bem legal. Mas quero agradecer a todos que ficaram comigo até agora. Deus abençoe a todos. Lembrando que o molde, né, das letras musical, da Sépala, esse molde tá aqui, né, na página da Suzana, tá, gente? Na descrição dessa live aqui. Também tá o molde. Eu já publiquei antes da live. Então, se você quiser fazer, gente, pode fazer essas rosas. Fica bem bonitinho, ó. Né? Se você não for fazer, lógico, o centro de mesa para casamento, você pode fazer o teu arranjo de rosas, né? Porque aqui já tá ensinando a rosa e a pétala e o botão. Então você só vai colocar o arame e nas folhas, lógico, você vai colocar o aramezinho aqui atrás, tá? Então ficou uma aula bem legalzinha. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus. Deus abençoe a vida de todos vocês, tá bom? Gente, um beijo. Quero agradecer a todos que ficaram até aqui comigo. Infelizmente os comentários pararam, né? E eu não consigo visualizar. Paralisou, então eu não sei quem tá comentando, quem não tá. Mas Deus abençoe a todos. Eu fico muito feliz com esse convite e por você ter ficado me aguentando até agora. Tá bom, gente? Um beijo. Tchau, tchau. Um beijo pra Suzana. Muito obrigada pelo convite. E ó, beijos, tá bom? Tchau, gente. E aqui, pessoal, resolvi mostrar aqui a finalização do nosso centro de mesa, né, para casamento. Gente, olha que lindo que ficou. Eu amei, espero que vocês também tenham gostado. Ficou muito bonito, né, com essa rosa vermelha, com os botões ali, com a outra rosa. Do jeito que ela tá aqui, gente, vocês podem colocar numa caixinha para decorar, fica bem bonito. Ou naquelas garrafas decoradas também, né. Olha que lindo, coloquei as alianças aqui para ficar um tchan, né, pra vocês conseguirem entender melhor. Essa live foi em homenagem aos noivos, né, Daniel e Michele, né, lá do Amigos da Suzana, que foi para quem eu recebi o convite, né, da página Criações de Suzarte. Espero que vocês tenham gostado, gente. Eu amei fazer, né, foi um desafio para mim, porque não é algo que eu faço, né, na minha realidade do dia a dia, mas desafios, gente, foram feitos para serem feitos, né. Se você não tentar, como é que você vai saber se você vai conseguir, né? Gente, eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Deixem aí nos comentários o que vocês acharam. O molde vai estar aqui na descrição do vídeo, tá bom? Beijos, tchau, tchau. Muy buenas noches. Somos Daniel e Michelle. E somos, somos uma das razões para a inspiração da voz uterpiana que ha organizado a mamá de Daniel. Como está, senhora? Buenas noches. Muchas gracias por tan lindo detalhe. De verdad que nos sentimos demasiado agradecidos. Bueno, agradecer nuevamente, ¿no?, de parte de ambos a todas las personas que han estado poniendo todo su empeño y todo su amor en estas creaciones tan hermosas que nos han mostrado. Realmente nos han conmovido un montón y, bueno, nos han sido de mucha bendición para nosotros porque hemos visto tantas ideas, tantas cosas que wow, ¿no? nos han encantado. Y de verdad queremos mandarles un fuerte abrazo. El agradecimiento más sincero a todas las personas que han participado, también especialmente a mi mami que ha organizado este concurso en honor a nosotros y bueno, queremos mandarles un abrazo a todas esas personas que están de distintos lugares de Latinoamérica, como puede ser México, Colombia, Costa Rica, Brasil, de aquí de Bolivia también, Puerto Rico, Guatemala, República Dominicana y El Salvador. Sí, y especialmente, bueno, queremos
dejarlo sin agradecer uno por uno a las personas que han estado participando, que son Nena, Reyes, Henry, Flor, Sadie, Brenda, Cesarina, Barbie, Luisa, Lupita, Chapis, Isabel, Lorena, Moni, Marilu, Shishi, Moni, Estela, Carolina. Bueno, son todas las personas que han participado de esta semana, esta maratón de boda uterpiana, con los diferentes detalles con temática de matrimonio musical. Y de verdad que han habido bastantes trabajos y todos me han encantado, cada uno tiene una imaginación tan, tan genial y lo ha sabido plasmar de una manera tan hermosa que de verdad que me ha sorprendido, pues que no sabía que se podía hacer tan lindos trabajos solamente con esos materiales. De verdad, si soy sincera, un poquito inexperta en el tema, pero muy, muy lindos detalles. De verdad, sigan adelante. Les enviamos un abrazo y éxitos en sus trabajos y en lo que estén emprendiendo actualmente. Ya para despedirnos queremos nuevamente mandarles un abrazo, desearles las bendiciones del Señor siempre en sus vidas y que Él también los guíe para continuar realizando estos tan bellos trabajos que ustedes realizaron. Realmente muy conmovidos nosotros y muy agradecidos. Y bueno, nos despedimos de esta forma agradeciéndoles y mandándoles un fuerte abrazo. Chao. Chao.